Olá, amores, tudo bem? Então, a Kátia Vieira, ela me fez um pedido que eu fizesse um círculo cromático, né? Que eu explicasse sobre círculo cromático. Bom, gente, eu não sou a melhor pessoa para falar sobre isso, tá? Eu vou passar para vocês aquilo que eu aprendi, o pouco que eu entendo sobre isso, tá? Eu vou dar uma breve explicação, mas isso ainda tem coisa mais profunda do que eu vou estar falando aqui, tá? É, círculo cromático, o meu é esse aqui, tá? Da Secor. Existem vários modelos de círculo cromático. Tá? E assim, o círculo cromático, ele é composto de 12 cores. Então, são essas divisões aqui, que tem 12 fatias de 12 cores, tá? Digo essas aqui, ó. Tá? 12 cores. E ele se compõe de três cores primárias, três cores secundárias e três cores terciárias. E são elas que vão fazer que você consiga analisar as cores, para você combinar as cores para fazer o seu colorido. Tá? É com essas cores primárias, secundárias e terciárias que vocês vão combinar elas entre si e fazer um colorido harmonioso. Vou estar falando para vocês das cores primárias, né? As três cores primárias. As três cores primárias são amarelo, azul e vermelho. São cores puras. Essas cores não podem ser obtidas por mistura de outras cores, tá? Elas são cores únicas. É por meio dessas três cores misturadas que nós obtemos as outras cores no círculo cromático. As cores secundárias é formada através de duas cores primárias. Exemplo: o azul com amarelo vai dar o verde, o amarelo com vermelho vai dar o laranja, o vermelho com azul vai dar o roxo. E as três cores secundárias são verde, laranja e roxo. Agora, as terciárias é obtida das cores primária com as cores secundária. O exemplo disso é amarelo, que é cor primária, com a verde secundária, que vai dar verde claro ou verde ou amarelo esverdeado. Agora, a mistura do amarelo com laranja vai dar amarelo alaranjado, vermelho com laranja vai dar vermelho alaranjado, vermelho com roxo vai dar vermelho arroxeado, azul com roxo vai dar azul arroxeado e azul esverde... Oh, desculpa, gente. O azul com verde vai dar o azul esverdeado, tá? E eu tenho um exemplo disso aqui nesse círculo aqui que eu usei, né, para mostrar aqui para vocês, né? As cores, olha. Amarelo aqui é o primário, aqui é a cor terciária, aqui é amarelo esverdeado, laranja. Amarelo alaranjado é terciário, laranja secundário. E assim vai, gente. Então, todas as cores aqui que eu falei para vocês, as primárias, as secundárias e as terciárias, tá? Que vai dar essas cores aqui. Então, vamos seguir aqui a nossa explicação, tá? Então, uma coisa é o círculo cromático é uma ferramenta que todos que puderem ter é bom porque vai facilitar a vida,
né, na hora de colorir. Eu vou estar dando explicação agora dessa rodinha que tem aqui, olha, que tem uma seta reta, tem um triângulo menor, tem um triângulo maior, tem algumas setas aqui, tem um quadrado. E durante o vídeo aqui eu vou estar dando uma explicação rapidinha sobre isso, para vocês poderem entender melhor, né, sobre isso, né? Então, como vocês viram até agora, né, eu não falei aqui de cores marrom, nem bege, nem tons mais claros, né? Nesse círculo aqui, vocês vão encontrar, tá? Mas nesse primeiro que eu mostrei para vocês, essas cores não se encontram, né? É só um basiquinho do círculo cromático. Mas aqui você já abre um leque e já aparece aqui as cores em degradê até chegar a tons mais escuros e também os tons mais claros, que são esses aqui de cima nessa beirada. Então, como eu disse, né, algumas cores, quando a gente vai fazer o círculo cromático e colocar as cores primárias, secundárias e terciárias, marrom, bege e tons claros, não vão estar presentes, né, nesse círculo. Mas se vocês misturarem branco a todas as outras cores, vocês vão conseguir esses tons aqui do círculo cromático. Quanto mais branco vocês colocarem nas cores que vocês vão usar, quanto mais branco misturar, mais clarinha vai ficar as cores. Do mesmo jeito, quando vocês misturarem o preto, quanto mais preto vocês colocarem na cor, mais escura, né? Por isso a gente vê aqui, ó, um verde bem escuro, um azul bem escuro, rosa, tá praticamente preto. Então, essas partes de baixo do círculo cromático são cores bem fortes, porque tem bastante presença do preto. E as que tem bem na beiradinha são bem clarinhas, porque tem a presença do branco. E no círculo cromático, podemos separar as cores em tons quentes, tons frios. Então, exemplo: se eu colocar aqui a minha seta no amarelo até o roxo, vendo essa seta, deixa eu aproximar um pouco mais aqui a câmera. Essa seta aqui, ó, essa mais grossa, tô apontando ela pro amarelo e pro roxo. Se eu dividir esse círculo cromático aqui ao meio, né, como fosse uma pizza, dividindo uma banda para um lado, uma banda para o outro, eu vou ter desse lado tons quentes e desse lado tons frios. Então, os tons quentes são cores amarela e vermelho, né, que fazem parte de um mesmo lado. Então, essas cores quentes, elas dão a sensação de calor, a gente pode comparar elas como ao sol e ao fogo, tá? Então, ela vai dar a sensação de calor. Agora, os tons frios, que já estão desse outro lado, que são tons verdes e tons azul, elas são associadas ao gelo, à água, elas dão a sensação de frescor, de tranquilidade, de calma. E essas combinações de cores são do círculo cromático, né? Elas são as cores básicas, né? São as combinações mais básicas que existem. Então, vamos analisar esse círculo cromático, tá? Vai ser agora onde eu vou estar falando para vocês aqui nessa parte da rodinha, tá? A monocromática. O que é cores monocromática? É como se eu tirasse apenas uma fatia de qualquer uma dessas cores aqui para colorir, por exemplo.
escolhi o verde, né? O tom de verde médio. Então, eu vou pegar todos esses tons de verdes e vou fazer o meu colorido, né? Só vou usar verde, várias cores daquela caixa, ou misturar com outros tons de outras caixas de lápis. Mas eu vou estar usando apenas verde. Então, isso são tons monocromáticos, usando apenas um tom, que seja azul, verde, amarelo, seja qual ele for, usando apenas um tipo de cor, são tons monocromáticos. Agora, análoga são cores, né, são compostas de três cores seguidas, tá? No caso, eu vou escolher esse verde e esse aqui. Então, são cores análogas. O azul com esse outro azul e esse roxo são tons análogos. São três cores seguidas. Análogas é sempre três cores seguidas, uma da outra, tá? Aqui no caso é azul, um azul escuro e roxo. Aqui seria roxo com violeta e rosa. Aí nós teríamos as cores análogas, tá? As intercaladas já consistem em sempre pular uma. Então, no caso aqui do azul, que aqui é azul ciano, eu pularia esse azul, faria esse aqui, esse lilás, né? Está escrito anil, pularia o violeta e faria o rosa magenta. Então, eu teria três cores intercalando, né? Pulando essas daqui. Essas são chamadas cores intercaladas, porque faz um pular um, faz um pular um, tá? Agora, as complementares, elas são em linha reta. É como eu mostrei, como na hora que eu falei em fatiar aqui, né? Como se fosse uma pizza. Só que aqui, assim, vou ter o anil com o amarelo. Eu girando, eu vou ter aqui tons vermelhos, né? Rosa mais escuro, com verde água, né? Turquesa, e assim por diante. Essas são cores complementares. Você escolhe uma acima e uma abaixo. As triádicas em formato de triângulo. Eu tenho aqui, ó, essa parte aqui desse triângulo amarelo, né? Eu vou apontar ele aqui para cima e vou tirar mais duas cores aqui. Então, a seta tá apontada para aqui, a ponta do triângulo. Vou pular três casas, vou fazer essa cor. Vou pular mais três casas, vou estar colorindo essa. E daqui até a ponta também vou estar pulando três casas. Então, esse é triádica, que é outra combinação no colorido. A quadrática, né? A gente tem um quadrado grande aqui. E no caso, nós coloriríamos aqui essas cores, pularíamos duas casas. Usaríamos essa cor, pularia mais duas, usaríamos essa cor, pularia mais duas, e essa cor aqui. Nós usaríamos quatro cores, mas pulando duas casas para poder pegar outra cor, para fazer um colorido quadrático. Tá? E eu tenho aqui uns exemplos que eu deixei para mostrar para vocês entenderem um pouquinho do que eu estou falando, tá? Porque aqui eu estou só falando, não estou mostrando nada, né?
Deixa eu diminuir o zoom para vocês enxergarem. Então, aqui um exemplo desse galo que eu colori. Ele, ao mesmo tempo que ele está um colorido monocromático, porque usei as cores amarelo, laranja e vermelho, ele também está cor análoga. Tá. E essa daqui também acontece a mesma coisa. Ele é um colorido monocromático, ou seja, eu usei apenas tons azuis. E ao mesmo tempo, essas cores são tons frias, porque são aquela parte que eu mostrei para vocês, que dividindo o círculo, né, ficariam aquele lado azul e verde. E aqui eu apliquei apenas um tom frio, que foi o tom azul. E ao mesmo tempo, monocromático, por ser uma cor só. Tá? Vou partir aqui para outro exemplo, que no caso é esse aqui, que eu aqui usei. Coloquei um salpicadinho de vermelho aí, mas vamos esquecer o vermelho, faz de conta que não temos nenhum vermelho aqui. Aqui tá tudo verde e azul, ou seja, tons frios, tá? São considerados tons frios, verde e azul. Vamos passar aqui para o próximo. Aqui essa baleia. Eu colori apenas com tons azul. Então, são tons frios. Também considerado monocromático por ter usado apenas um tom, que foi o azul, tá? Aqui a mesma coisa. Esquecendo essa girafa aqui, vendo apenas essas duas, tons frios, que é azul e verde, e ao mesmo tempo elas estão monocromáticas, porque eu usei um tom, quer dizer, um tipo, né, só de cor. Uma eu fiz de vários tons de azul, outras vários tons de verde. Tá? Essa outra aqui, ela tá mais pro lado quente, porque aí tá uma mistura aí, mas é que o rosa com o lilás se combinam, tá? E vamos passar para o outro livro aqui, que eu deixei mais algumas cores aqui separada para vocês, para ajudar, que é esse colorido aqui. Então, aqui são cores intercaladas, né? Aquela combinação de faz uma cor, pula outra cor. Então, combinou-se aí rosa com lilás, rosa escuro com rosa claro, azul com rosa. Então, ficou um colorido com cores intercaladas. Essa parte onde eu fiz a árvore aqui de vermelho e alguns detalhes aqui na árvore, onde tá essa parte aqui, ó, amarelo com laranja, vermelho, já são tons quentes. Tá? Acho que eu tenho mais um. Aqui. Tenho aqui esses cogumelos que também são tons quentes, né? Amarelo com vermelho, laranja com vermelho. Então, são tons quentes. Então, tenho aqui alguns exemplos de coloridos feitos usando.
tons frios, tons quentes, intercalado, monocromático e assim por diante, né? Espero que eu tenha ajudado a vocês entenderem um pouquinho sobre o círculo cromático, né? Como ele funciona, porque eu sei que a maioria das pessoas que colorem não tem círculo cromático e quando compram, às vezes ficam sem saber, né, como usar. Então, por isso me foi pedido aqui que eu explicasse sobre o círculo, a importância que tem, se realmente há necessidade de se ter ou não um círculo cromático, se realmente vai ajudar na hora da gente colorir, né? E sim, ele ajuda bastante, principalmente quando a gente não tem ideia de que cor pode botar com que cor, o que combinar com o quê. Então, o círculo cromático vai ajudar, porque ele tem vários guias aqui que vai levar você a diversas cores que se combinam entre si e você não vai tá errando na hora de fazer seu colorido. Obrigado por ter assistido até aqui. Não deixem aí de comentar o que acharam e se vocês têm o círculo cromático, se aqueles que não têm agora se animaram a comprar para ajudar no colorido, né? Para vocês perderem o medo de estar usando as cores, tá? E mais uma vez, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, amores. Bye, bye!